Oi, bom dia, meus amigos do YouTube. Agora a gente vai estar fazendo um pão de abóbora que vai 2 copos de leite americano, 4 ovos, 1 xícara de açúcar, 2 colheres de fermento, 1 quilo de trigo e abóbora eu vou estar vendo ali quando eu pôr no liquidificador para bater, viu, Valdomiro? Daí a gente vai estar vendo quanto é que vai dar ali no liquidificador. Tá ok, Viu? tá ok. Valeu. Aí eu vou tá pondo leite aqui, ó. Pra ferver. É, pra ferver. Aqui. Certo. 2 copos. 2 copos. Não é Não. pra ferver, é pra Ah, só esquentar. esquentar um Só pouquinho. esquentar, é. Ah, Pra esquentar um tá pouquinho. legal. Tá legal. Ah, igual você foi com outras massas Igual eu também, né? faço com as outras massas. Mas Ah, essa tá. daí é diferente, porque essa é de abóbora. E vai Ah. 4 ovos. Certo. 4 ovos aqui, ó. Bom, Quatro. aí já tem uma colher de sal. Já. Bem Aqui tem branquinho. uma colher de sal. 4 ovos. Aqui eu vou pôr uma de açúcar. Um de açúcar. É, uma de açúcar. Aqui eu vou tá pondo uma manteiga para derreter aqui. Esse daqui não vai óleo, vai manteiga. Aqui eu vou pôr umas 4 colheres de manteiga. Aqui, ó. Esse. Coloca mais um pouquinho. É, 5 colheres de manteiga. Daqui é pra eu tomar meu café. Agora eu vou esquentar, deixar o leite esquentar ali. Eu vou tá pondo. Olha, aqui tem 2 colheres de fermento. Aqui, ó. Eu vou tá pondo o fermento aqui. Então tá. Ó. Ali tem, então aí tem sal, açúcar, ovos e fermento. E fermento, é. Tá. Eu vou tá mexendo aqui, ó. Não sei colocar na batedeira, não. Não, aqui não precisa pôr na batedeira, não. Não. Só o abóbora, porque eu vou tá batendo com a casca, viu? A abóbora é com casca e É tudo, com é? casca, é. Ah, legal. Aqui agora deixa aqui, cresce. Deixa aqui que ele vai crescendo aí um pouquinho. Enquanto isso, deixa eu ver a temperatura do leite. Ah, derreteu já. A Tá manteiga derreteu quase derretendo, né? toda já. Esse não vai óleo. Esse daqui não vai óleo, viu? Vai Ah, tá. manteiga. Manteiga. É. Em vez de óleo, manteiga. É, em Legal. vez de óleo, manteiga. Agora aqui, eu vou tacar no liquidificador. Pra bater com a abóbora. Pra bater com uma bola. Aqui, ó. Abóbora aqui. Vai dar 1 quilo de abóbora, 1,2 kg. É, eu vou. Daqui dá pra marcar aqui. É? Entendeu? É. Eu vou bater. Aí depois que eu bater, daí eu vejo. Ela fica É, cremosa. ela fica cremosa. E Legal. aqui, olha, a gente vai tá vendo quanto de abóbora que tem aqui, ó. No liquidificador tem, né? Não dá pra Tem, ver. tem. É 1 quilo de creme de abóbora. É, 1 quilo. 1 quilo, né? É 1 quilo. 1 quilo de creme de abóbora. Vamos lá, então. Vamos lá, então. Eu vou tá despejando aqui. Essa abóbora, eu vou tá mostrando qual é a abóbora. A abóbora é essa aqui, ó. Vendo que a gente Ah, que eu coloquei para cozinhar? vira ela. Essa abóbora, Viu? a turma usa falar aqui em São Paulo, é de moranga ou moganga. Moranga? É. Eu acho que é moranga, né? É. É essa abóbora aqui. Agora que eu vou tá pondo o trigo. Aqui tem 1 quilo de trigo, ó. Se precisar, põe mais. Entendeu? Porque depois. Ah, é. Depois você vai botar ela para crescer, né? Descansar e É. crescer, né? É. E vai dar um bolo, um pão amarelinho, né? É um pão amarelinho. E depois vai coco em cima. Coco? É. É uns pãozinhos piquititicos. Você vai ver o tamanho que eles é, que é pra ele colar. Passou de 1 quilo de trigo, viu? Então eu vou pôr mais 1 quilo e essa tigelinha aqui, ó. 1,5 kg. É.
Tá. Nossa, Rodrigo, você falou certo. Falar pra você? É mais de 2 quilos. É 2 quilos. É que enganou eu, enganou você também. A quantidade do trigo por causa da massa da abóbora muito cremosa, né? É. 2 quilos de trigo, né? É muito. Mas é uma massa muito fofa, ele mandeu. Mas ela não cresceu ainda, ainda vai crescer. É que é verdade que antigamente o pessoal fazia pão pisando de pé? Ué, eu não queria falar isso não. Eu sei que é tomar uma massa uva com o pé lá no sul. Sai fora, massa pé, pão com o pé, sai fora. O pão também. É? É que antigamente não tinha máquina pra fazer pão. Massa com o pé, mas ninguém tinha mão, não? Sai fora, pão. Eu não vai que. Só que me faltava massa. É sério? Mas, filho, amassar o pé, o pão, a massa do pão com o pé fica melhor do que dá com a mão? Tô só mentindo na mesa aí, sabe? Vai, sobe em cima da mesa e começa a amassar com o pé. Credo, Rodrigo. Lavou o pé quando? Sai fora. Olha, depois da massa pronta, não precisou fazer que nem antigamente, que pisava as massas do pé, viu? Não. Pra fazer pão. Mas essa quase que precisou, olha. Ah, agora tá pronto pra ir pro sol. É, agora eu vou pôr ela pra descansar. E como eu gosto de pôr ela pra descansar no sol, às vezes não precisa, mas eu vou pôr. Tá. Ô, Zulu. Ô, Zulu, hein? Vamos lá, então. Vamos lá. Vou pôr ela aqui no sol. Aqui tá o pão. Beleza. Beleza? Até mais, então. Até. Ó, essa rosa aqui. Tá vendo que rosa linda? Uhum. Essa rosa aqui linda. É. Eu tô mandando pra todos os meus fãs do YouTube. Ô, louco. Olha lá, ó. Oh, que linda é ela. Que chique, hein? Não posso mandar uma pra cada um. Mas essa que pra é todos. Muita gente, Valdemir. Essa é pra todos. Aí essa rosa é pra todos. Legal. Todos os meus fãs do YouTube. Tô mandando essa rosa linda pra cada um deles. E abraço. E um abraço. Junto com ela. Oh. Falou, tá, Alexandrina. Pra todos vocês. Tô mandando essa rosa. Tá bom? Junto com o meu coração. Olha. Aí você vai ficar sem coração, Alexandrina. Não pode. Não fica, Valdemir. Mas não fica, sabe por quê, Valdemir? Seu coração é grande, né? Meu dá pra dividir, é, né? Grande. Dá pra dividir. Aí eu canto pra eles assim: meu coração eu não dou, porque não posso arrancar. Arrancando eu sei que morro, morrendo eu não posso amar. Pra todos vocês essa rosa. Tchau. Até mais tarde. Vamos para os comerciais. Tchau. Tchau. Nossa. O que aconteceu com o pão? Isso aqui chama de brioche. Brioche? É. Nossa, vem aqui na sombra. É. Nossa, ele estufou fora da... Olha, cresceu legal, hein? Cresceu legal, tá vendo? É, estufou legal, hein? É, cresceu legal, pão. Não precisou pisar de pé, Valdemir, que nem antigamente o povo pisava. Falou, não precisou do pé, não. Não precisou. Ai, então ficou bom. Agora aí, com ela, pá. Eu vou fazer outro processo nela. A mesa tá limpa, viu, gente?
A mesa está limpa. Eu limpei bem a mesa. E ela não tá grudando mais, entendeu? Uhum. Agora aqui eu vou estar cortando ela. Ela não tá grudando na mão mais? Não. Só um pouquinho, assim. Ah. Esse é o tamanho do pão? Esse é o tamanho do pão. Esse aqui se chama de brioche. Brioche? Olha, aqui é um. Ah, então a massa já tá pronta pra fazer, já fazer o tamanho do pão e colocar na forma. É, mas mesmo assim ela ainda tá grudando um pouquinho. Aí você vai pôr no trigo. Ah, entendeu. Entendeu? Pra poder arrumar ela na mão assim. Ah, pra modelar. Pra modelar. Aqui você coloca eles bem coladinhos aqui, que depois eles vão... Depois a gente separa ele. Ah, entendeu. Vou fazer pão pra vender. Vai. Vou fazer pão pra... Vamos fazer pão pra vender, Rodrigo? Vender pra quem? Oxê. O povo quer comprar as coisas de graça. Oxê. Até mais. Até. Até o forno. Até o forno. Não, é, até o forno, porque eu ainda vou pôr ele pra descansar também depois. Ah. Aqui ele ainda vai descansar, viu, Rosemiro? Ah, tá. Ah, tá legal. É que eles estão cansados de ficar apertando. Você vai descansar, depois eu assar ele. Aí depois que ele descansar... Você assa ele. Aí eu asso ele. Alô? Viu? É que eles estão cansados. Tá bom, então. Olá. Oi. Agora a gente vai estar passando ovo no pão. No brioche. É. Gema de ovo pra ele ficar douradinho. Agora ele fica em torno de quanto minuto no forno, Alexandrinho? Até ficar pronto. Ah, tá, olho nu então. É que eu vou deixar eles aqui mais um tempinho pra eles crescer. Ah, dá mais uma descansadinha com o ovo. Dá mais uma descansadinha que eu tô passando ovo. Então tá, agora você vai pôr pra descansar mais um pouco, agora, né? Agora deixa eu descansar mais um pouco pra ele pôr a passar. Ah, tá. Aí você vai colocar ele no forno. É. Tá ok então, Alexandrinho? Beleza? Beleza, beleza que eu mais tenho, né? Ei, Bozinho, você tá mentindo, cara. Você dizer que tem tanta beleza assim? Será que tem? Deus sabe disso. Beleza, então. Até mais. Até mais. Tchau. Olá. Oi. Voltamos. Agora vamos pôr os brioches passar. Aham. Uhum. Então aí tem três formas. Duas em cima... E uma embaixo. E uma embaixo, né? Pode? Pode. Fala, Josinha. Oi, agora vamos tirar os brioches. Tá pronto o pão? Tá pronto, tá pronto. Mas que é a brioche? Brioche. A brioche. É. Ah, tá. Eu esqueci, até tinha esquecido já. Aí daqui vai deixar mais um pouquinho, ó. Vai deixar mais um tiquinho? Mais um tiquinho, ó. Ah, pra amarelar lá o outro lado, né? É. Ah, é porque eles ficam aqui no canto. Tá vendo, ó? Eles ficam aqui no canto. Tá. É por causa de ser três formas. Mais uns 5 minutinhos? Mais uns 5 minutinhos, é. Tá legal. É. Uhum. Tá bom? Agora eu vou. Mano, ficou bonito, hein? Tá parecendo sendo aqueles pãozinhos da padaria mesmo. Eu vou estar passando um pouquinho de manteiga, que eles estão quentinhos, né? Aí eu passo um pouquinho de. Manteiga. Aqui, ó. Aproveitar que eles estão quentinhos. Daí eu vou passar isso aqui assim, ó. Que daí eu jogo o coco em cima. Ah, é só pra grudar? Só pra grudar o coco. Ele fica brilhando. Agora aqui você joga coco em cima, ó. Coquinho. Mas não vai pegar muito porque o coquinho tá seco. Só pra enfeitar. Ó, gente, que lindo a gente fez hoje. Isso chama de brioche. Aqui você vai cortando as fatiazinhas e comendo. Aí vai separando de um por um. É um pão, é um brioche de abóbora e farinha e massa de pão. Que tem abóbora aqui. Legal. Agora deixa eu fazer. Ficou pra. É, Alexandrina. Peraí. Não dá pra deixar assim, não.
Alexandre, ficou parecendo aquelas formas dentro das padarias, né? É, ficou parecendo aquelas formas de padaria, não foi, Valdomiro? É. Viu como eu sou inteligente? Ficou muito bom. Agora eu vou cobrir. Os mosquitos estão pegando, né? É. Muito Agora bom. A gente vai estar experimentando. Olha que massa deliciosa. Valdomiro, você não vai experimentar? Eu já comi um pedaço. Tá uma delícia. Ó, tá uma delícia. Faço em casa que vocês vão adorar. Ficou muito 10, viu, Alexandre? Eu? Ficou. Ficou muito bom o pão. Fofinho, macio, pronto, gostoso. Pode sentar ali agora. Hã? Quem tiver criança em casa, dá pra fazer esse pãozinho porque é pequenininho pra criança comer. Peraí. E é facinho de fazer. Faça em casa, você vai adorar. A massa dele, ó. Como ficou? Ficou parecendo aqueles pão que a gente compra no... Que a gente compra no supermercado. É, aqueles embalados a vácuo, né? É, aqueles mesmo. É, legal, é. Já comprei um deles. Então, ó. Senta aqui, Valdomiro. Senta aí, ô. Então, ó. Depois desse pão delicioso que eu fiz, que o Valdomiro disse que tá uma delícia. Ficou muito bom. Ficou muito bom? Ficou. Então, que nota que você me dá? Ah, tem que dar mais um 10, né? Ficou parecendo aquele pão de confeitaria. Ah. A gente chega na confeitaria, nas padarias assim. Ficou, tem aquele pão, acredito, né? Ficou até mais bonito um pouco. Então, só o saco da gente. Sou obrigado a dar um 10 pra ela. Ficou, obrigado, Valdomiro. Você merece um beijo. Então agora a gente vai estar mandando uns abraços que não tem nenhum anotado ali. Mas eu tenho aqui na minha cabeça, tem uns anotados. Vou estar mandando um abraço pra tia Lu do Rio de Janeiro. Um abraço, tia Lu. Você e seu esposo e seu filho, para toda a sua família, tia Lu. Um abraço. Pachala lá da Bahia e o esposo dela e o filho dela. Um abraço. E a banda de música dela, que ela disse que ela, tem uma banda ela de música. Disse que tem uma banda de música. Ela é amiga da Carol, neta da Alexandrina. Um abraço. E agora para... Para os outros, para o Danilo, tia Lu, não, o Danilo, eu errei, desculpa, gente. O Danilo, o Léo e a mãezinha dele. E para a Vanessa de Belchior, para todos os meus fãs, para, como é que é o nome? Ai, mas a Alexandrina anda com a cabeça. André de um abraço. Um abraço, André. Olha, eu tava tentando lembrar. O Valdomiro me lembrou. Valdomiro, vai lembrando mais a minha cabeça, porque a minha cabeça tá assim no mundo da lua, sabe? Difícil eu lembrar. Não. Ó, agora. Então eu mando um abraço. Ó, abraço pra Betânia de novo. Bernardo, meus dois filhos. Valdomiro, todo dia semana. Eu te amo. Beijo pra vocês dois. Um abraço pra Betânia e pro Bernardo. É, e pra Ivana, todas as minhas filhas. Se eu for falar, é muita filha que a Alexandrina tem, muitos netos. Então, um abraço para eles tudo. E para a Lívia e a Dona Nadir, um abraço, Lívia, para sua irmãzinha. Para todos que eu esqueci o nome, para todos que eu lembrar, mais tarde se eu lembrar, aí não tem como mais eu mandar porque eu já esqueci. Para o Marcelo e a dona. E a esposa dele, que é caminhoneira. A. Como é que é o nome dela? É? Neide. A dona Neide. Eu lembrei, viu? E para todos. E para o outro Marcelo, que daqui de São José, que me ligou outro dia. Eu esqueci ontem de mandar um abraço. E também esqueci de onde que ele mora. Um abraço. Um abraço. Eu tô mandando um abraço também. O Fernando, meu genro, que é o esposo da Betânia. Desculpa, Fernando. Esqueci, abraço pra você, viu? Desculpa. A Alexandre não para de falar e acaba esquecendo. Um abraço pro Selmo e pra Vera e pra Ana Caroline. Um abraço. Um abraço pra todas as crianças que eu esqueço o nome. É muita criança. Daí um abraço pra todas as crianças. Todas as pessoas da melhor idade. Um abraço para todo mundo que me assiste. Um abraço e um final de semana maravilhoso, cheio de bênção para cada um de vocês.
vocês, entendeu? Que Deus abençoe a cada um de vocês, aonde você está, para onde você for, tá bom? Um final de semana maravilhoso. Tchau. Tchau. Amanhã tem mais? Tchau, não, amanhã a Chica vem até aqui. Tchau, tchau.